Eu vou apresentar aqui uma figura que eu já fiz até um vídeo sobre até os 50 anos do Poderoso Chefão, que eu tenho diversos personagens aqui, né? Esses Funkos, aqui também o Vito Corleone mais jovem, né? Tá até com óculos caindo aqui. O meu óculos, né? Tem o Vito Corleone também, mais jovem, uma sequência icônica e tal. Mas essa figura eu achei muito perfeita. Eu já tinha essa daqui, com o Smoke, aquela sequência inicial, né? Com a cadeira e o gato. O gato é dessa que eu, mesma figura que eu comprei agora esse ano, porque a antiga tinha quebrou a orelha e tudo mais, eu substituí por essa, né? E guardei o outro na caixa. A cadeira também substituí e tal, porque ela estava inclinando um pouco, e essa aqui já estava perfeita aqui, né? Que é dessa figura, que é da Dantoys, né? E tem duas heads diferentes, né? Ela tem também esses adereços aí, como o uísque, né? A garrafa de uísque, o copo de uísque. Tem uma base bem interessante aqui também, né? Que tá aqui no fundo. E vem essa mesinha também, com esse telefone e esse candelabro. Essa outra garrafa de uísque e o copo de uísque é de outro Godfather, que também eu vou mostrar. Comprei este Godfather também da Dantoys, que é a versão Golden Years, né? Que mostra situações assim mais relaxadas, ele fazendo compras, mas também a sequência do atentado, né? Ele está com essa roupa, esse casaco, ele foi comprar o jornal, foi comprar laranjas, né, no mercado, e lá ele sofre um atentado, assim, uns atiradores. Atiram nele, ele acaba indo para o hospital e o filme acaba tomando outro rumo, né? O filho mais novo, Michael Corleone, né? Aqui eu tenho até dois, né? E ele resolve fazer uma vendetta, uma vingança, assim, porque tentaram matar o pai e tudo mais. E acompanha esse gatinho, essa base aqui, muito legal, né? Acompanha também uma mesinha e uma cadeirinha e uma cadeira, assim, reclinável da cena. Que ele está brincando com o netinho, depois até a sequência que ele tem um infarto e morre, né? E tudo. Que tem até uma blusa de lã também, outro adereço, vem esse chapéu e vem essa garrafa de uísque, esse copo que ficam, né, em cima da mesinha lá do jardim dele, né? É uma figura perfeita, inclusive essa base está aqui imitando, por exemplo, a rua, quando ele sofreu o atentado, mas dá para substituir também com um verdinho da grama lá do jardim, né? E vem o jornal, e vem três heads, né? A outra tinha duas heads, essa aqui tem três heads. As heads realmente com expressões diferentes, né? Bem, bem interessantes, né? Então, é uma das melhores figuras que eu tenho aqui na minha coleção, aliás. Want to get mixed up in the family business? You gotta get up close like this, and bada-bing, you blow their brains all over your nice Ivy League suit. You give them one message, I want Salazzo. If not, it's all out war, we go to the Some back. Some of the other families won't sit still. They may have me, Salazzo. Your father wouldn't want to hear this. This is business, not personal. They shot my father. It's business. Even the shooting of your father was business, not personal. You know my father. Men are coming here to kill him. I never wanted this for you. I worked my whole life. I don't apologize to take care of my family. And I refused to be a fool. Dancing on the string, held by all those big shots. It's not personal. It's strictly business.